Sabe, esses dias que a gente tem um pouco mais de tempo para refletir, acaba sendo um tanto quanto saudável, né? Que a gente consegue colocar a vida um pouco mais em dia, mas ao mesmo tempo a gente fica se pegando nos devaneios total, né? E dessa vez não foi diferente. Eu fiquei me perguntando qual será que é o real papel do gamer na sociedade. Porque para pensar, né? Nós temos aí uma população, né, uma concentração em porcentagem de pessoas, até que interessante, né, principalmente agora, depois dos anos 2005 em diante, essa titulação, né, vamos assim dizer, gamer, né, acabou ganhando muitas pessoas, né, adesão de muitas pessoas. E aí eu fico refletindo justamente sobre isso, né, qual é o papel do gamer na sociedade. Porque nós sofremos ali algumas injustiças, né, alguns tipos de preconceito, né, como aqueles caras que são justamente, que são isolados, que não sabem trabalhar em equipe, que são, não são, só são focados em games, não são focados em nada. Inclusive, uma vez eu perdi uma vaga de estágio porque eu falava que eu gostava de jogar videogame, né, como hobby, e eles entenderam que eu era uma pessoa individualista, né, para você ver. Até que ponto chega o pensamento das pessoas que não entendem, né? Sendo que, na verdade, você tá ali jogando online com diversas pessoas até de fora do seu mesmo, do país. E aí, eu fico imaginando também que esse mundo, ele tá tão maluco, mas tão maluco que todas aquelas histórias loucas que nós já estamos acostumados, né? Porque nós somos um público que recebe muito da ficção, né? Então, nós temos, através das HQs, dos filmes, dos animes, dos mangás, dos games, né? A gente recebe bastante coisa da ficção e vê bastante coisas da ficção e coisas que a gente tenta, que a gente até para e pensa, né? Isso nunca vai acontecer no mundo real. Mas as coisas estão ficando tão loucas que esse mundo fictício está cada vez mais se aproximando do mundo real, ou seja, guerras inovadoras, guerras à base de drones, guerras com armas biológicas, guerras através de redes sociais, né? Então, esse mundo fictício está cada vez ficando mais próximo, o mundo real quer dizer que está ficando mais próximo do fictício. E aí, a gente se pega diante de uma epidemia, né, que está se espalhando pelo mundo e deixou todo mundo em casa. Nós temos notícias aí de cada vez mais a indústria farmacêutica tentando reanimar pessoas já mortas, né? Então hoje está se aproximando daquilo que para nós não é desconhecido, para a grande maioria das pessoas é, mas para nós não é desconhecido. Então eu acho que é esse o papel do gamer, né? É um cara que quando a merda vier, ele em tese já sabe como pensar. Talvez não saiba como agir, porque cada um responde de uma forma diferente, mas na cabeça dele ele já vai poder, tipo, já ver alguma coisa mais ou menos parecida com isso aí. Então não é nada muito surpreendente para nós, né? O que é surpreendente para o mundo, para nós é, ah, isso aí parece filme tal, ah, isso aí é igualzinho o jogo tal. Então para nós acaba não sendo um pouco, não acaba não sendo um pouco de novidade, né? É só aplicação prática do que nós já vimos na teoria da ficção. Então acho que é isso o papel do gamer, ele vai ser o cara que vai estar preparado diante de uma população que não está preparada para enfrentar o fictício que agora passou a ser o real. E nós temos aí justamente que exercer o nosso papel de liderança nesse momento, tomar as decisões mais assertivas, sempre nos precaver, nos prevenir, sempre ir àquele levar o princípio que nós aprendemos na ficção, né, da honra, da lealdade, de proteger o mais fraco e de estabelecer comunicações saudáveis com as outras pessoas. Assim, a gente acaba conseguindo o nosso espaço. Acredito que no mundo pós-apocalíptico, que pode ser que aconteça, né? Os gamers eles vão ter um grande papel aí na gestão das coisas, porque já sabem administrar, né? Nós, como ninguém, sabemos administrar recursos, né? Nós sabemos o que fazer diante de um apocalipse zumbi. Nós sabemos como pensar criativamente, né? E acho que a ficção libera muito da criatividade na nossa cabeça. Então, nós temos tudo para conseguir mais espaços à medida que esse mundo se torna mais louco. Bom, é isso, meus amigos. Se vocês também têm esses devaneios, coloquem aqui nos comentários. Só trouxe esse vídeo só para compartilhar isso. Nós estamos nesse momento
de reflexão. Então, pare e pensa, né? Sou gamer, qual é o meu papel na sociedade? Grande abraço para você, até a próxima. Tchau.